Olá, tudo com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como configurar o plugin WP Super Cache do WordPress na hospedagem da KingHost. Mas antes, já dê seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar tá acessando o painel administrador do WordPress que a gente instalou na nossa hospedagem. Então, já dentro do painel do WordPress nós vamos dar no lado esquerdo na barra do menu lateral, vamos vir aqui na opção plugins e aqui ele vai mostrar todos os plugins instalados. Então o que a gente vai fazer é simplesmente vir aqui em cima no botão e clicar em adicionar novo. Após fazer isso, vamos vir aqui no lado direito na opção pesquisar plugins e vamos digitar WP Super Cache. Após fazer isso, vai aparecer diversas opções e o que a gente vai vir vai ser aqui na primeira que é o WP Super Cache clicar na opção aqui instalar agora agora que ele está instalado basta você clicar aqui na opção ativar prontinho agora ele já foi ativado e o que a gente vai fazer é simplesmente configurar e ativar de fato o cache no WordPress para isso vamos vir aqui no lado direito no menu lateral novamente vir em configurações colocar o mouse em cima e agora vai aparecer a opção aqui escrita como WP Super Cache então basta clicar e em seguida vai ter a opção aqui de cache e nós vamos clicar na opção Cache ligado. E eu posso fazer isso basta clicar aqui em atualizar status. Então prontinho, feito isso agora o cache do seu WordPress já está configurado e o WP super cache já está funcionando. Aqui tem a opção de avançado que a gente pode acessar e tem diversas configurações de diversas informações, porém eu recomendo não mexer em nada. Porque aqui já está mais otimizado para o site funcionar da melhor forma possível. E algumas configurações aqui são muito específicas e que no geral não vai fazer tanta é, diferença assim no site. Tem a opção aqui de CDN, porém eu também não recomendo ativar, recomendo deixar configurado corretamente o CDN do Codeflare externo e que tem outras opções de conteúdos, pré-carga, plugins e depuração que a gente não vai estar tá mexendo em nada. Vamos deixar apenas o cache que já vem configurado, que já vai deixar o seu site muito mais rápido quando as pessoas acessarem. Então é isso. Nesse vídeo você aprendeu como configurar o WP Super Cache no seu WordPress. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!